Novamente, um pequeno aviso àqueles que têm a pulseira cinza, portanto, com o horário das 4 horas, por favor, aguardem no cais onde nós vamos chegar. Nós vamos dar então início à visita às grutas pelas 4 horas. Todos os outros horários estão marcados nos vossos bilhetes, no topo superior esquerdo. Se tiverem dúvidas, é só consultar. De resto, não se esqueçam de observar aqui as regras da reserva da Ilha da Berlenga. Divirtam-se o resto da tarde e muito obrigado. So, hello everyone, just a small warning. For those of you with the gray bracelets, that means the schedule for the 4 o'clock visit to the caves. Please wait by the pier as we arrive. We're gonna change. Bem, gente, acabamos de chegar aqui na Ilha das Belengas, arquipélago das Belengas. Bem, gente, já chegamos. Olha como é lindo aqui, ó, do início. Agora a gente vai pegar um barquinho e vamos conhecer as grutas. Fique até o final, veja o vídeo e compartilhe. Gente, olha, águas transparentes, coisas muito lindas, olha aqui. Só você vindo para você conferir de perto. Olha aqui, águas cristalinas. Olha aí. Gente, lá em cima. Quando eu vim em 2017, eu vim a primeira vez aqui. Olha aí os peixes. Olha o tamanho. Cara. Vários peixes aqui. Essa gruta. Quem tá aqui na areia? A dona do pedaço. Jacket on, please. Bon, monsieur, s'il vous plaît. Il faut mettre. Visita às grutas, começando por esta pequena baía, a que chama-se São Bernardo. E aqui temos todos os pequenos e grandes barcos ancorados. Well, this bay, we call it, vamos because of the fisherman whales. It's little bay protected by the winds and the waves come from the north. So, weather 80% from the on this island. That's why you have the small boats and the big boats here in Ancora. Protégé de la mer du Nord et du Nord. Et ici, on est sur le petit bateau et le grand bateau sur la mer. Protégé. Bientôt, j'ai atteint ce fort. La forêt s'est construite en 7 pour protection des îles de la costa.
250 tornou-se um hotel 5 estrelas, vindo a ser fechado nos anos 70, até que a área dentro do Gol. Amanhã este fica um hotel 5 stars. Amanhã 70 was closed. Later on, Association Friends and Bolivian Finish opened as Oscar. Aqui, gente, a gente vai entrar na gruta agora. Entrando dentro da gruta, vira a gruta pra entrar. E então aqui, temos esta gruta, que se chama São João Batista, porque está de frente ao sol. E tem a particularidade de ter o teto em branco para o fundo, que nós temos a condição de água doce e o ar puro, por isso se chama Lincoln. Well, this cave had the name São João Batista, because in front of the fortress, she had the particularity to have the roof in white. Então aqui vamos passar pela zona mais romântica da ilha. À nossa frente, mesmo ao lado direito da ponte, temos um pequeno buraco que chamamos a coração da ilha, ao contrário. Well, this small hole on the right side of the ridge, we call it the heart of Berlinga upside down. Bom, cette grotte ici, on a... ver gruta azul, chamamos gruta azul porque a rocha que é castanha, dentro de água fica azulada. Well, we're going to see the blue cave. We call it the blue cave because the rock is brown and the water becomes blue. Use your phones to take some photos because our eyes don't see very well. Well, bon, cette grotte s'appelle la grotte bleue parce que le rocher c'est noir et dans l'eau, il devient bleu. Utilisez votre téléphone pour regarder bien les couleurs parce que notre ciel. Ils sont sur la clarité, ne regardent bien, pas bien les couleurs. La partie de là pour la partie de haut.